presidente comentou que eu trato de senhor. Por que que eu trato de senhor? Porque eu quero dar o exemplo. Dar o exemplo de uma instituição que, na minha opinião, se não é a mais importante do país, está entre as três mais importantes. É o presidente de um poder eleito pelo povo, que merece o respeito de toda a sociedade. Na minha opinião, eu sempre tive essa opinião, é minha, hein? Não é do presidente, é minha opinião. O presidente da República, desonesto, tinha que tomar uma prisão perpétua. Isto é um deboche com a sociedade. O presidente da República, desonesto, destrói o conceito do país. Isto é o cúmulo. Ele ainda aventar a hipótese da facada ser uma mentira. E será que o câncer dele foi mentira? E o câncer da dona Dilma foi mentira? Alguém disse para ele isso aí? Teve peito de dizer isso para ele? Isso é uma canalice típica desse sujeito. Típica desse sujeito. Não mereceu jamais ser presidente da República. Presidente da República é uma instituição quase sagrada. Eu tenho vergonha do sujeito desse ter sido presidente da República. Eu posso complementar. Tudo que eu faço é pelo exemplo. No meu avião tem um quarto lá. Já fiz viagens de 15 horas. Não vou para o quarto porque o meu general está sentado, então eu estou sentado ao lado dele. Agora, não me pergunte. Eu converso com todo mundo. Converso com os mais humildes desses voos.